E a gente começa falando da força-tarefa que continua a operação e encontra até helicóptero usado por garimpeiros na terra Yanomami. Paula Lobão chegando ao vivo direto de Brasília com as informações pra gente. Paula, boa noite. Como estão essas operações na região norte, hein? Focadas em destruir a estrutura dos garimpeiros ilegais. Lívia, muito boa noite para você, boa noite a todos que nos acompanham neste sábado. Os fiscais do Ibama seguem nessa força-tarefa lá dentro do território Yanomami e o que eles vão encontrando, eles vão destruindo. E o que a gente tem aí de imagem, inclusive, mostrando para você aí nesse momento? Os fiscais destruindo um avião, um helicóptero e também maquinários que são usados pelos garimpeiros ilegais para extrair clandestinamente os minérios da terra indígena Yanomami. Essas imagens são de sexta-feira, ontem, quando os fiscais do Ibama e também da FUNAI, os policiais da Força Nacional de Segurança, a Força Nacional de Segurança também engloba as Forças Armadas, eles fizeram essas ações no dia de ontem e essas imagens são recentes, são atualizadas desse trabalho intenso que acontece dentro do território Yanomami. Essa presença ali da fiscalização e da segurança ali naquela área faz com que os garimpeiros fujam, corram para dentro da floresta, fujam pelos rios e vão deixando para trás esses equipamentos, esses maquinários, o que facilita aí a destruição deles e também facilita principalmente a prova de que a polícia precisa para verificar e para provar mesmo, para constar atividade ilegal, atividade criminosa dentro do território Yanomami. Lívia, os fiscais também explodiram, destruíram uma draga. O que que é uma draga? É um maquinário pesado que usa uma mangueira para sugar do fundo do rio os minérios, principalmente ouro. Qual é o problema disso? É extremamente devastador para o meio ambiente, porque para fazer esse processo, os garimpeiros utilizam um mercúrio. O mercúrio que faz a separação do minério com os sedimentos da natureza. E aí, o que que o mercúrio faz? Contamina a água dos rios. O povo Yanomami não consegue consumir mais essa água e, se consome, fica doente, né? Também foram destruídos pelos fiscais do Ibama uma escavadeira, acampamentos que estavam montados dentro da terra Yanomami. Não só os fiscais do Ibama, como da FUNAI, da Força Nacional de Segurança, eles estão naquele território desde o dia 7 de fevereiro e, como eu disse, essa operação ela ocorre com o foco de destruir toda a estrutura, a infraestrutura usada pelos garimpeiros e também para interromper o envio de suprimentos para esses garimpeiros e também interromper qualquer tipo de escoamento do minério que é extraído ilegalmente da natureza. E lembrando, Lívia, que essa terra Yanomami, o povo indígena Yanomami, enfrenta uma grave crise humanitária, crise sanitária, indígenas entre idosos e crianças muito doentes, em estado grave, doenças como malária e desnutrição aguda. A estimativa é que se tenha naquela região 20 mil garimpeiros atuando de forma ilegal num território que é habitado e ocupado por 30 mil indígenas, ou seja, uma disputa de território muito grande e injusta, né? Porque os indígenas são indefesos diante de toda essa ação dos garimpeiros ilegais. Eu volto com você ao estúdio. Com toda certeza. Obrigada, Paula Lobão, pelas informações. Um bom trabalho para você aí na Capital Federal. Agora a gente traz opinião para você aqui no Jornal Jovem Pan para comentar as principais notícias do dia. Carlo Cauti, bem-vindo, boa noite. Cauti, vamos começar então analisando essa situação dos Yanomami, focando nessa força-tarefa que segue realizando essas operações com o objetivo principal, como a Paula explicou para a gente, de asfixiar os acampamentos, os garimpeiros que atuam de forma ilegal na região e destruir essas estruturas que permitem a continuidade desses crimes, mas sem impedir a fuga desses garimpeiros para evitar uma outra crise humanitária. Como você avalia essa estratégia do governo, da força-tarefa do governo, de agir dessa forma para lidar com essa situação? De fato, Lívia, é a única solução factível do ponto de vista prático, porque a gente comentou também nas últimas edições do Jornal da Jovem Pan exatamente essa impossibilidade física do governo federal de prender milhares, dezenas de milhares, ou quizás centenas de milhares
de garimpeiros presentes no território Yanomami, todos de uma vez só, seria impossível, até pelo número de homens que o IBAMA, a Polícia Federal, a Força Nacional, tem no local, mas nem se deslocassem um inteiro efetivo do Exército Brasileiro no local, teria condição de prender tanta gente assim, que isso significaria também colocar essas pessoas em uma prisão, né, e também as prisões locais não comportariam tantas pessoas. Agora, destruir os materiais, a infraestrutura dos garimpeiros é algo que permite também evitar que esses garimpeiros voltem de forma muito rápida, né, voltem rapidamente ao local, depois que o IBAMA e as outras instituições, as outras as forças de segurança deixarem os locais, porque também é impossível estar presentes em uma área tão grande de forma efetiva, continuada. Estamos falando de um território só Yanomami, grande quanto Portugal. Imagina só a dimensão, imagina o resto da Amazônia também, quanto é grande. Então, destruir infraestruturas caras, como por exemplo, a gente viu dragas ou até helicópteros de garimpeiros, se não impede, pelo menos inibe a volta desses garimpeiros no local onde eles estavam. E assim o governo, né, as instituições ganham pelo menos tempo para tentar achar outra solução, porque de fato a gente tem que achar uma solução bem de cunho social para essas pessoas que, lembramos, na maioria das vezes não são pessoas que vêm de outros estados do Brasil ou vêm do exterior para pegar o ouro que está naquelas regiões. São próprios indígenas, né, ou são habitantes, são moradores naquelas regiões. Então, também um problema social que deve ser enfrentado e eventualmente resolvido de alguma maneira.